pois vendi que te amasse amado, que não pelava só um anjo e não era assim. Não, pois vendi que te amasse amado, que não pelava só um anjo e comigo veio o mesmo. Voltando aqui no caso, com o vídeo. Bem, hoje, né, me disseram que esse headset que me deram de presente ia dar pra mim um presentinho. Bora ver se tem mesmo copo. Porque ela era só entrada, viu? Eu trouxe um novo vídeo aqui pra mostrar pra vocês. Como será que é? Vai. Puxe. Mas o que é isso? Não. Ai, caraca! Nossa, caraca. Deixa eu ver aqui no menu. Nossa, esse headset. Já foi muito doido, viu? Outro lindo, ó. Não, já vai ser aqui mesmo. Sair. Requer você para ser ativado. Isso. Tá, agora esperar aqui, né? Esperar aqui. Nossa. Parece que o labirinto parece ser muito top, olha só. Labirinto, agora tem um labirinto. Difícil. Eu tô falando que todos esses são difíceis. Já peguei um muito bom. Tá. Agora, vamos ver o que vai acontecer. Oxi, a rodada começa aí. Nossa, meu Deus, não ajudou em nada.
esse negócio de vídeo, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Eu vou fugir. Ai, a rodada começa em 4, 3, 2, 1. Tá, como vocês já viram, eu tenho um poder aqui que tá me mostrando. Onde que tá o bichão, né? Então eu tenho que chegar. Foi derrubado, caraca, velho. O problema é que eu ainda não sei o que significa essa seta. Tá? Dá um soro aqui, cara. Vai. Por que que são um labirinto? Você tá todo como vidro. Ai, caraca, meu Deus do céu. Como que foi? Eu preciso ir logo. Ai, quer saber? Eu vou ir pra frente. Continua pra frente. Sempre pra frente. Continua pra frente. Sempre pra frente. Continua pra frente. Sempre pra frente. E a nossa? Hã? Parece que aqui vai ficar tudo bem. Olha. Foi derrubado. Não tinha sido derrubado? Caraca. Pelo jeito, o negócio parece ser difícil. A coisa que eu sei é que eu vou entregar a cara por mim. Fica aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Os bichos estão bem ali, ó. Viu? Deixa eu ver o que que tem aqui. Do cio. Tut. Olha, eu vou clarear aqui. Tudo aqui, ó. Vou ficar aqui no meio. Eu tô com minha lanterninha. Nossa. Cadê eles? Até agora eu não vi ninguém aqui. Que foi derrubado, viu? Que é aquilo, cara? Ai, caraca! Ficou tudo branco do nada? Ai, mano! Oxi! Que branco significa? Tá bom. Deixa eu guardar aqui minha lanterna, por causa que agora não precisa mais da lanterna. Sabe, eu vou andar pra frente, agora eu vou andar pra cá, e agora eu vou pra cá. Nossa, a rodada, ganhar jogos, pera, eu ganhei? Tabela de classificação, nossa, meu headset travou, mano. Meu headset travou. Só faltava essa. Meu headset tivesse travado logo agora. Eu consegui um emblema. Tá. Revende. Vai, carrega. Headset, carrega logo. Ih, revende. Carregando.
Vai, eu quero jogar! Jogando! Agora o pai tá bom! Vai, deixa eu... Pera por mim, eu tenho que ficar com vocês! Espera aí, cara! Oxi! Ai, caraca! Ai! Ladrão! Pera aí por mim! Espere por mim, gente! Meu Deus do céu, ajuda nós! Aí, bora! Aí, foi, gente! Pra onde a gente vai? Ai, caraca, todo mundo pra cá! Vai! Meu Deus, deixa eu subir ali, cara! Ai, caraca! Vai! Nossa! De novo, a rodada começa aí, mano do céu, já passamos! Bora pra próxima rodada, viu? Mesmo que eu, né, como se eu tivesse na Backrooms. Bem, ainda esse headset é top, viu? A rodada começa ainda, deixa eu procurar aqueles bichos lá. Ai, caraca, mãe! Mãe, que coisa acabou de acontecer, viu, hein? Ai, meu Deus. Rodada especial impostor. Quem que é impostor? Entre todos vocês, tá bom. Tá bom, agora virou. Agora o jogo virou o Among Us. Lá ele, não vou ficar perto de ninguém, não, viu? Vou ficar fugindo, tô nem aí. Ai, caraca! Pera aí, espera por mim, eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui escondido. Eu só vou ficar aqui clareando com a minha outra linha. Pra mim ficar vendo se ninguém vai, né, vir me procurar. Já tem dois impostores. Agora que eu percebi que tem 11 pessoas aqui comigo, deixa eu clarear aqui comigo, pra mim. Olha, eita pega. Que mistério é esse? O mistério que eu quero mais saber é de onde tá vindo tanto bicho. Quer saber? Eu acho que é melhor eu ficar aqui. Quer saber? Eu vou levantar aqui. Eu vou ficar aqui. Não. Já foi derrubada. Não é derrubado? Ai, caraca, vem. Vai, deixa o quadrinho aqui. Tá? Ai, meu Deus do céu, aleluia. Moche. O que que vai... Ah! Nossa. Cadê eles? Alguém vem logo, gente. Gente, pelo amor de Deus. Vem alguém. Por favorzinho. Pelo amor de Deus. Eu não vou desistir. Nunca. Eu nunca vou desistir. Vai. Alguém me ajuda. Por favor. Eu não tô aguentando. Me ajuda. Oxi. Olha aqui. Olha. Leu aqui, vai, me ajuda, cara, me ajuda. Não. Tempo de sobreviver. Nossa, mano do céu. Eu morri. Isso foi impostor, mano do céu. Ah, não.
Vai, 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 vai. A rodada começa. Vai, vai, vai. Quebra-gelo, quebra-gelo. Parece ter muito top. Olha só, quebra-gelo. Quebra-gelo parece ser muito top, meu Deus. Olha o quebra-gelo. Nossa. Opa. Querem ir mais na trilha? Trilha? Vai, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não, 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 não. Vai, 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 vai. A rodada começa aí. Meu Deus! A gente vai reviver, né? Ai, caraca, meu Deus! Como assim? Vai, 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 a rodada começa aí. Deus, para pra mim aí. Ai. Ai, meu Deus. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Tá, já sei. É só ficar indo aqui pro Void, daí ele nunca vai conseguir me matar. Falou. Eu vou... Que joia o quê, velho? Vai, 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 vai. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí. Pera, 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 se eu cair aqui. O que acontece? A gente já tá transportado. Pera, alguém ajuda aqui, gente. Alguém ajuda aqui. Ajuda, pelo amor de Deus. Ajuda eu. Ajuda nós. Meu Deus, ninguém ajuda nós. Mas que mistura da mãe. Deixa nós. Vai logo, vai. Vai. Que os caras ficam teletransportando. Ai, caraca. Mãe, que vai, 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 vai. Olha lá, ó. Olha eu, olha eu, olha eu, coitadinho de eu. Eu caí de cara no chão. Bora ver quando passou. Nossa, esse cara vai, ó. Meu Deus, coitadinho, coitadinho, coitadinho. Não, isso não. Coitadinho. Nossa, meu Deus do céu. Tá. 3, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 6, 3, 2, 1 e 0! 0, 0, 0, 0, 0. Bora jogar! Bora ver o próximo mapa! Seis jogos contra... Ai, eu joguei seis jogos, cara. Mas, pô, já é um pouco difícil pra mim aqui, olha. Tá, eu já sei. Eu já sei o que é pra fazer. Meu Deus! Zero.
Zerou, é. Rodada começou. Porra, esconda-se. Fuja, cara. Salve-se quem puder. Continua sempre pra ver. Aleluia, aleluia, meu Deus do céu. Ai, deixa eu ver aqui. Esperem por alguém para... Meu Deus. Peraí, eu quero me ajudar, eu quero me ajudar. Aê, me ajudaram. Mirandas morreu. Meu Deus, vai. Aê, parar. Sofrei ele. Vai, ajuda ele. Vai, foi. Meu captor revivido. Ah, se eu ajudar uma pessoa aqui, quer dizer que eu vou. Dessa vez eu tô confiante. Nossa, eu tinha que ter nascido. Some. Ai, meu Deus. Tá. Não vou mexer em nada. Meu Deus. Me transportar. Deixa eu ajudar. Meu Deus. Isso é mim. Bora. Todinha vermelha. Ninguém vai ajudar em nada. Vai, cara. Ai, aleluia. Aleluia. Terminei e não morri. Mano do céu. Nossa. Tá. Caraca, esse velhinho tá parecendo que ele tá tentando me dar real. Não. Vai. A gente precisa. Vai. De novo. Vai. Aí, eu consegui, mano. Pera. Rodada especial, Fiat. Tá bom. Bora esperar. Vou ficar aqui, né? Não tem nada pra fazer. Ficar aqui, né? Você não pega, leru, leru, leru. E ajuda. Ai, vivo, amor. Bora, gente. Meu escrito. Poxa. Acabou de acontecer.
ser. Oxi. Me ajuda aqui, gente. Me ajuda aqui, me ajuda, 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 ajuda. Pelo amor de Deus. Ajuda eu, ajuda eu, ajuda eu, ajuda eu. Ai, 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 ai. Ai, ai, foi, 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 foi. E agora? Raiva, eu vou precisar. Nossa, minha nossa, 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 minha nossa, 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 meu Deus, minha nossa, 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 minha nossa, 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 minha nossa, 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 minha nossa, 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 a partida tá terminando. Ai, caraca. Como assim? O que que tá acontecendo nesse momento? Caraca! Eu vou usar toda a minha velocidade! What now? Hello! Você vai... No, Fiddlesticks, what now? Não! Não! Socorro! Alguém ajuda aqui, gente! Alguém ajuda aqui! Alguém me ajude! Alguém me ajude! Alguém me ajude! Me ajuda, gente! Me ajuda, meu Deus! Por que serve isso? Me ajude, minha nossa, nossa, nossa! Não! Minha nossa, nossa, nossa. Minha nossa, nossa, nossa. Aê! Vai, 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 vai. Tá bom. Selva, bora pra selva. Bora pra selva, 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 selva. Selva, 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 selva. Selva, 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 selva. Aê, a rodada começa em cai, caraca, bugou tudo. Por que que a gente não tenta subir ali, gente? Minha nossa, nossa, nossa. Quer saber? Eu vou me aprofundar aqui, por causa que eu sou corajoso. Eu não... Corra, esconda-se, se faça o... Tá? Aleluia, que não fui o primeiro... Nossa, minha nossa, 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 eu preciso salvar. Já foi derrubado. Ai, caraca, como que a gente não tá derrubado? Ai. Caraca, véi, como que a gente tá derrubado? Ai, retiro o que eu disse, pera. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Como tudo vai demorar pra gente subir essa escadinha? Olha até que não demora muito. Vai, alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Help me. Help me. Help me. Help me. Alguém vem logo, alguém vem logo, alguém vem logo, meu Deus. Nossa, morreram muita gente. Sou o único que sobrou aqui. Foi alguém me ajuda. Nossa, nossa, minha nossa, nossa, nossa. Por que que ele não me pegou logo?
que que ele não me pegou? It was for the greater good, ma'am. Não, não. It was for the greater good. Mas que raiva, mano. Tá bom, eu desisto disso. Se você, se esse vídeo tiver muitos likes, na próxima vez eu faço outro vídeo disso. Só que agora eu vou descansar. É. Quer saber? Só mais uma. Só mais uma. Não faz nada demais. Vai, agora eu preciso pensar aqui. Dá pra subir na água? Dá. Aqui, espera. Eu acho que eu tive uma ideia. Espera, deixa eu. Agacha aqui, agacha, agacha, agacha. Ai meu Deus, ai minha nossa, nossa. Minha nossa, nossa, nossa. Vai, fica aqui escondidito. Agora eu quero ver. Quero ver alguém me achar aqui. Olha só, tô escondidaço. E aliás, eu consigo ver aqui os pés de qualquer pessoa. Among Us! Ouviram o Among Us? Among Us. Meu Deus, alguém. Não tem ninguém aqui. Ufa! Ai, caraca! Minha nossa, nossa, nossa. Esse foi o fim da picada. Falou e tchau, e até o próximo vídeo.